bom dia, meus amigos e minhas amigas. Para quem não me conhece, eu sou o Juarez, criador do canal Recanto Raiz JK. Vocês poderão perguntar o que significa JK. J é Juarez, que sou eu, e o K é a minha filha Catiele, que está sempre junto nos vídeos. E hoje nós viemos aqui, nesse maravilhoso lugar aqui, para ter um bate-papo. Hoje nós resolvemos fazer um vídeo diferente, né? Estamos aqui em Pinhal, aqui na minha chacrinha, né? E hoje é sábado, né? A gente veio aqui nesse laguinho aqui para a gente bater um papo aqui. Então, para bater um papo assim e para a gente se conhecer melhor, para a gente falar melhor da minha pessoa, da Catiele, da minha família, né? Então, para quem não me conhece, novamente, eu sou Juarez, né? Essa é minha filha Catiele. Eu chamo de Cati, né? Mas o nome dela é Catiele. Catiele Rodrigues da Silva. Tenho mais as minhas outras duas filhas, que é Kerlin e a Keila, que você já conhece. E tem o meu filho, Josué e o Caleb. E a minha esposa, Leda, que ficou fazendo o almoço agora. Então hoje aqui eu convidei a Catiele para nós vir fazer esse vídeo aqui, para a gente bater um papo aqui nesse lugar maravilhoso. Então, meus queridos, nós somos uma família abençoada por Deus. Nós somos evangélicos, né? Vocês já devem ter percebido nos vídeos aí, né? E nós nascemos em Caçapava do Sul, Rio Grande do Sul, né? Nós moramos atualmente em Porto Alegre, né? E esse meu sítio aqui, que é onde esse local que eu estou aqui, que ele fica a uns 5 minutinhos daqui onde eu estou aqui, né? Desse laguinho aqui. E aí a gente tá... Eu comprei essa chacrinha aqui faz 6 anos aqui, né? Eu já falei em vídeos anteriores aí, né? Mas aqui, como hoje eu vim fazer esse bate-papo, novamente eu vou falar, porque tem pessoas que chegaram recente no canal, né? Então aqui, eu já comprei há 6 anos, vai fazer 6 anos que eu comprei esse sítio aqui, né? E aqui a gente tá na batalha aqui, não temos a casa ainda. Mas muito breve agora já vamos começar a construir, né? E aqui estamos na casa da minha irmã, né? Minha irmã Sandra, que ela só vem aos finais de semana, quando vem para cá, né? Então ela cedeu a nossa casa para a gente quando precisar, que a gente está fazendo os arame ali, né? E plantando alguma mudinha, conforme vocês já viram nos vídeos aí, né? E estamos aqui hoje para nós bater esse bate-papo e vocês conhecer nós melhor, né? Então, eu tenho a minha esposa, graças a Deus, somos casados já desde 82. Posso dizer com muito orgulho que a gente se dá muito bem, somos uma família unida. A Catiele sempre me ajudando juntamente aqui no canal, né? E no meu outro canal oficial também. Inclusive a Catiele tem o canal dela também, que é Cati, WKRS. Se vocês quiserem conhecer o nosso trabalho lá, aonde a gente faz louvor lá também, eu juntamente com ela, né? Vocês coloquem aí na pesquisa aí Cati, WKRS, tudo junto. Mas inclusive eu vou deixar na descrição desse vídeo o link do canal dela aí também. Também tem o canal da minha filha também, que é Kerlin Rodrigues, né? O canal do Vicente também, filho dela, meu neto, né? Que eu tenho um neto só, né? Vicente Rodrigo também, o canal dele. E nós estamos aí para bater esse papo aí. E eu falando da minha família, porque nós somos uma família muito unida, temos filho maravilhoso. Nunca penderam para droga, para vício nenhum, nem a minha filha também. Somos uma família abençoada por Deus. E
estamos nessa batalha aqui em Pinhal, né? Como vocês já viram lá nos vídeos, né? Estamos ali. Estou muito feliz, né? Porque Deus concedeu aquele cantinho pra gente ali, né? Pra gente na nossa velhice, né? Pra gente ficar num lugar bem tranquilo, ouvindo o grito dos passarinhos, né? Que é tão maravilhoso. E também quero aproveitar, meus queridos, agradecer todos os meus inscritos. Eu vou falar o nome de alguns aqui que eu vou lembrar, né? E aqueles que eu não lembrar, vocês não fiquem tristes, que uma outra hora posso lembrar, né? Que eu não trouxe nenhuma anotação aqui, né? Mas vou tentar aqui a lembrar o nome de alguns aqui. Em primeiro lugar, eu quero mandar um forte abraço para o meu amigo José Silva, que é lá do Paraná, lá, que é um amigão muito querido, né? Que a gente aqui nesse canal aqui, né? Aqui na plataforma do canal, a gente se conhece e vira uma família, né? A gente fica muito apegado um com o outro, né? É uma família. E a gente, eu sou muito apegado às pessoas. Eu tenho muito carinho pelas pessoas. E a gente vai fazendo amizade. E muitas das vezes a gente não pode, muitas das vezes, agradar a todos, conforme eu já falei em vídeos anteriores aí, que é uma coisa que muitos não entendem. Eu não me inscrevo, não adianta, eu não me inscrevo em um canal que está fechado, né? E aí muitas pessoas não entendem, ficam um pouco meio que descontente com a gente, mas fazer o quê, né? Porque eu não sei se a pessoa se inscreveu no meu, né? Então esse é um detalhe que talvez muitos também já não fiquem muito satisfeitos, né? Mas fazer o quê, né? É simples, é só abrir o canal e a gente com certeza vai estar apoiando com todo carinho, né? Também quero deixar um abraço para minha querida amiga Adriana também. Que Deus abençoe. Para Joelma também, que Deus abençoe. Joelma Mato. E também para minha amiga Ivete. Também esposa do irmão do José também, né? Lá do Paraná também. E para suas filhas também, a Maiara e as outras, a Kelly. Todas as meninas ali, que também ajudam ali, naquele trabalho maravilhoso. E também para quem mais? Tem tantos amigos, para o Chico do Sertão também, que foi um dos meus primeiros amigos ali, que eu não sei bem, agora aqui eu não escrevi o nome do canal, mas parece que é Chico Vida no Sertão, uma coisa assim, que foi um dos primeiros amigos. E também para Cleo também, que parece que é Cleonice o nome dela, né? E também para amiga, deixa eu ver se eu lembro ela, eu sei que o nome do canal dela é, agora esqueci, o nome do canal dela eu esqueci, mas enquanto isso eu vou tentando lembrar o nome de outros aqui, né? Tem tantos canais aqui maravilhosos, né? Que hoje mesmo ainda fui ali mandar um alô para todos ali, para a maioria que eu pude, né? E assim vai indo, né? Também para a minha amiga Amanda ali, né? Também que tem um conteúdo muito legal ali. E para, agora esqueci o nome da outra também. Eu sei que são tantos. É ruim vir aqui falar o nome de canal se a gente não trouxer inscrito, né? E também tem os nossos queridos amigos que tem aqueles conteúdos maravilhosos de trabalho na roça, no sertão ali, né? E é, enfim, vai. Também tem o Luiz, que é o professor Luiz também, que faz aquelas lives maravilhosas. E assim vai indo, né? Então é isso aí, meus amigos. Eu acho que eu não vou lembrar mesmo de todos os canais, né? Eu vou encerrar o vídeo aqui. E eu quero que vocês, quando puder,
nos dar aquele like lá, se inscrever no canal aí. Se você sentir o coração, você também vai escrever e vai nos apoiar ali, que eu vou procurar sempre apoiar vocês, tá bom? Um forte abraço aqui nesse lugar, juntamente com a minha filha Catiele. E até um próximo vídeo, tá bom?